noite, irmãos. Boa noite. Vocês estão bem? Amém? Quem está com expectativa aqui nessa noite? Aleluia. Vai ser um grande culto, amém? Você pode virar a pessoa que está do seu lado e dizer: hoje será um grande culto. Aleluia. Porque nossas expectativas estão no Senhor. Amém? E eu não sei o que você está precisando aqui nessa noite, mas eu tenho certeza que Deus tem exatamente aquilo que você precisa. Amém? Ele é exatamente aquilo que nós precisamos. Aleluia. Você pode erguer as suas mãos aí onde você está e se entregar ao Senhor. Antes mesmo que comece as canções, entregue seu coração a Ele. Acalme o seu coração neste momento. Entronize o Senhor. Você está aqui para adorar ao Senhor. Amém? Nós confiamos em Ti, Jesus. Nós colocamos a nossa atenção em Ti. Tu és nosso Rei, Tu és nosso Senhor. Nós estamos aqui para Te adorar, para Te bendizer. Obrigada, Senhor, pelo Teu sacrifício naquela cruz. Como nós somos gratos, Jesus. Como nós somos gratos, porque o Senhor nos fez santos, nos fez curados, nos fez prósperos, nos fez justiça de Deus. Aleluia. Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Você pode agradecer a Ele? Ele te salvou, Ele te libertou do império de trevas e te transportou para o reino do Filho do Seu amor. Aleluia. Aleluia. Obrigada, Senhor. Nós te agradecemos. Tu és santo, Tu és cordeiro. Nós estamos aqui para Te adorar. Aleluia. O sol se apagou, ali estava o morto Salvador. Seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou. O peso do pecado ele levou. Morte, onde estás? Morrer, Jesus, Senhor.
todo joelho se dobre. Os céus, na terra e debaixo da terra. E toda língua confesse que Jesus Cristo, Ele é o Senhor. Jesus Cristo, Ele é o Senhor. Aleluia. Aleluia. Vamos declarar. Cantamos. Cantamos. Aleluia. Cantamos. Aleluia. Cantamos. Declare com ele. Yes.
Jesus, o seu bom pastor que te leva água de refrigério. Aleluia. Morrer para celebrar nessa noite. Aleluia! Vamos lá. Thank you.
quero te dizer uma coisa. O ano de 2020 ainda não acabou, você crê? Que ainda tem muita coisa nova para esse ano? Tem uma nova fase. Nós falamos aqui que 2020 é um ano de dupla honra. Então eu quero te convidar a cantar essa nova canção, uma nova fase sobre a sua vida, sobre a minha vida, sobre a sua casa, sobre a sua família. Aleluia! Aleluia!
maravilha. Boa noite, meus irmãos. Só vai melhorar, amém? Deus é bom em todo o tempo. Como diz o pastor Leandro, mostra pro seu rosto que você está feliz aí. Amém? Tem alguém que nos visita aqui pela primeira vez? Opa, temos um ali atrás, aqui também. Vamos cumprimentar, vocês são muito bem-vindos, viu? Sintam-se em casa. Amém? Você está com expectativa, meu irmão? Pode aumentar essa expectativa. Boa noite para você que está em casa também. Quem está aqui, se segura na cadeira, e quem está em casa, se segura no sofá. Porque vem aí o ministro poderoso dessa noite, pastor Jorge Anderson. Boa, Pazão. Aleluia. Diga graças a Deus. Você deve estar esperando a oferta agora, sim ou não? Amém. Mas vai ser no final. Por quê? Porque quem manda é o Espírito, não é o pastor. Amém. E eu te faço uma pergunta: se fosse um culto evangelístico, o que a gente ia fazer no final? Ó, convite, o apelo. Se fosse um culto voltado para a cura, o que ia ter no final? Hã? Posição de mãos para a cura, por causa de Marcos capítulo 16, não é assim? Então a gente vai falar de dinheiro e riquezas. Então a oferta fica para o final. Amém, querido? Agora a gente vai ouvir a palavra, mas a gente vai cantar essa música agora e vai cantar a música semeando. Vamos semear no final, mas vamos cantar agora. Por quê? Porque a Bíblia diz em Gênesis que Deus falou e depois viu. Haja luz e houve, e viu que era bom. Então a gente vai falar e depois vai ver que de fato é bom. Amém? Vamos cantar, vamos se alegrar. Oh, aleluia, fica perto da tua fé. Vamos, glória. Obrigado, eu vou. Eu vou semear, eu vou semear, eu vou semear, eu vou semear, eu vou semear. Eu vejo a chuva regando minha semente. É o sobrenatural. Possamos entender as verdades espirituais acerca do que somos,
do que temos por chamado, da herança e do poder. Eu te agradeço assim, Paizinho, no nome de Jesus. Quem crê, diga amém. Você pode sentar. Muito obrigado. Aleluia. Glória a Deus. A gente está tendo um probleminha técnico aí no telão, um plug lá. Antigamente dizia, deu um tilt. Quem é da época do tilt aqui? Vejo que não estou só. Amém. Você pode ficar, meu filho. Sempre. Protocolo profético é. É, sempre. Eu preciso dessa unção. Amém. Deus sempre fala comigo. A minha música carrega a minha palavra para o povo. Aleluia. Aleluia. Pronto. Aleluia. O culto já começou. Oh, Espírito Santo, tu és maravilhoso. Oh, unção de alegria. Porque Deus ama aquele que dá com alegria. Aí em 2 Coríntios capítulo 8 diz que aquele povo da Macedônia estava com muita prova de tribulação, mas ele pediu com muitos rogos participar da assistência aos santos. Entenda, um povo que passava necessidade e perseguição e era extremamente pobre, pediu para ofertar. E a Bíblia diz que eles deram o que estava nas suas posses e até mesmo acima delas. Mas o mais bonito é que diz que eles deram a si mesmos. Quando eu entendi que se eu sou dele, tudo que eu tenho é dele, eu decidi sempre ministrar sobre bens materiais sem acusação nenhuma. Sem essa retórica, esse discurso, eu vou ministrar com equilíbrio. Não, eu vou falar o que a palavra diz. A palavra está escrita aqui. Fique tranquilo, aqui ninguém nunca vai te vender óleo ungido. Ninguém vai nunca te vender a lâmpada que vai mandar os espíritos embora. Não vai fazer isso com você. Vassoura que vai limpar sua... Não vai fazer isso com você. Mas a gente vai pregar a palavra. Eu não tenho problema para falar de dinheiro. Nenhum problema. Não tenho papa na língua, porque a palavra não me deixa ter. Jesus falou mais de dinheiro do que de amor e fé. 3 vezes mais. Alguns teólogos dizem que até 4. E a Bíblia diz em 1 João capítulo 4, verso 17, assim como ele é, eu sou nessa terra. Você pode repetir, assim como ele é, eu sou nessa terra. Aleluia. Não vou falar nada diferente. Mas para uns, pode ser vacina. Inclusive para mim, um reforço. Para outros, porém, remédio. Amém. Princípios para prosperar. Primeiro, será que é da vontade de Deus que a gente prospere? E veja bem, eu já falei, eu não tenho esse discurso politicamente correto. Prosperidade não é só dinheiro. Hoje eu vou falar de bens e riquezas materiais, que só vem por causa do Espírito sobre. A bênção de Abraão veio sobre nós. Em Gálatas capítulo 3, no verso 13. E eu quero que você vá para lá comigo, a gente vai começar por aqui. Aleluia! Diga assim, eu sou rico. A Bíblia diz, Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se Ele próprio maldição em nosso lugar, porque está escrito, repita, está escrito, maldito todo aquele que for pendurado em madeiro. Verso 14 diz assim, para que a bênção de Abraão chegasse aos gentios em Cristo. Tem alguém em Cristo aqui? Então, antes de Cristo éramos gentios, porém agora somos filhos, sacerdotes reais, nação. E ele continua dizendo, a fim
de que recebêssemos pela fé o Espírito prometido. Então perceba, em Cristo, aquela maldição da lei, lá que você lê em Deuteronômio capítulo 28, lá do verso 15, 16 em diante, que ele diz, fala acerca de maldições que englobavam a miséria, a morte eterna e a doença. Cristo nos substituiu na cruz para que fôssemos curados, tivéssemos a vida eterna e miseráveis nunca mais. Eu vou repetir, miserável nunca mais. Essa é a consciência. Eu estava conversando uma vez com um grande homem de Deus que teve em Israel. E eu não sei se você sabe, lá existem pedintes. E ele me falou que aquele povo tem uma consciência do Deus supridor deles, que mesmo sendo um mendigo, se ele sabe que você não é judeu, segundo o que ele pensa, segundo o que eles pensam que só eles têm uma aliança. Então, quando eles olham para você, eles recebem até a sua esmola, mas eles olham de cima para baixo. Isso é soberba? Sim, mas veja o entendimento que ele tem. Eu tenho uma aliança com ele. Você é abençoado em dar para mim. Você é abençoado em se comunicar comigo. Entende o que eles pensam? Então ele diz aqui que a bênção de Abraão veio sobre mim e sobre você. Eu te pergunto, Abraão era rico ou pobre? Riquíssimo. E nós falamos dessa maldição em três coisas. Doença. E quando eu prego sobre cura, eu quero que você seja curado ou que você fique doente. Falamos de vida eterna. Quando eu prego salvação, eu quero que você vá para o inferno, para o céu. Então, quando eu prego sobre dinheiro, eu quero tirar dinheiro de você ou que você prospere. Eu não tenho culpa se picareta rouba os outros. Eu não sou picareta. Eu não tenho culpa se pessoas vendem a unção. Eu não vendo a unção, mas eu prego a palavra. Abraão era riquíssimo. Essa bênção por meio de Cristo nos alcançou. Abre em 2 Coríntios capítulo 8. Oh, aleluia! À medida que você recebe essa palavra, com mansidão no seu coração, conferindo nas Escrituras, denotam a sua nobreza perante Deus. Paulo disse: os de Beré eram mais nobres que os de Tessalônica, porque recebiam a palavra com avidez e conferiam para ver se tudo que eu dizia estava na palavra. Então confira, veja se o contexto é esse. E ele diz aqui em 2 Coríntios capítulo 8, no verso 9: pois conheceis a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que sendo rico, diga assim, rico, aleluia, sendo rico, se fez pobre por amor de vós, para que pela sua pobreza vos tornasseis ricos. Diga assim, eu sou rico. Você é rico porque ele se fez pobre para que você fosse rico. Você não é rico porque sua conta bancária está cheia. Eu não sei quanto a você, quando eu recebi Jesus como Senhor da minha vida, eu não fiquei arrepiado. Mas mesmo sem sentir, mesmo sem o céu se abrir, mesmo sem anjos subir e descer, pela verdade bíblica, pela fé, eu adentrei o reino dos céus. Então, a Bíblia diz que você é rico, porque ele se fez pobre para que pela sua pobreza você se tornasse rico. Faz parte do seu DNA ser rico. A bênção de Abraão trouxe riqueza para mim e para você. Você está comigo, querido? Você se alegra com isso? Amém. Vamos ver se é da vontade de Deus que a gente prospere. Terceira de João, os mesmos textos. Terceira de João, capítulo 1, diz: o presbítero ao amado Gaio, a quem eu amo de verdade. Observa bem que o apóstolo do amor, o apóstolo João, ele vai dar uma mensagem para aquele quem ele diz amar de verdade. Isso é muito importante a gente entender o que estava no coração do apóstolo João, porque o que vem depois disso faz com que a gente entenda o que ele vai dizer. Ele diz assim: amado acima de tudo, diga assim, acima de tudo,
Diga assim, principalmente. Diga assim, em primeiro lugar. Faço votos por tua prosperidade e saúde, assim como é próspera a sua alma. Aleluia. Você se alegra com isso? Eu quero te dizer o que está escrito aqui nessa palavra prosperidade, no original grego, segundo o dicionário grego Strong. Significa ter uma viagem rápida e bem sucedida, conduzir-se por um caminho fácil e direto, garantir um bom resultado, fazer prosperar, ser bem sucedido. Meu Deus do céu, oh aleluia! Ser bem sucedido. Quem quer ser bem sucedido aqui? Ele faz voto, em primeiro lugar, que você seja bem sucedido em tudo que você fizer e que você tenha saúde. Acerca de saúde, o apóstolo Paulo, quando fala para Timóteo, segundo a nova versão internacional, ele diz, o exercício físico tem seu proveito. Eu sei que nas outras versões ele diz assim, o exercício físico para pouco é proveitoso, mas a piedade para tudo se aproveita. O contexto ali é piedade, mas ele fala que o exercício físico tem seu proveito. Diga assim, saúde. Ele também diz acerca de alimentação, lá em Gálatas capítulo 5, que comer demais é um pecado igual prostituição. Está escrito, glutonaria. Então o tempo todo Deus se revela falando acerca da saúde, mas também se revela falando acerca de bens e prosperidade. Amém. Diga assim, Ele quer que eu prospere. Ele quer que eu tenha uma boa viagem. Agora vamos cair para a analogia, segundo a palavra no grego, eudu. Quando a gente faz uma viagem, você gosta de viajar? Vamos partir do princípio que a gente vai de carro, curtindo. Você quer viajar num carro sem ar-condicionado, todo quebrado? Ou você quer um bom carro? Confortável? Potente? Boa viagem. Contempla coisas materiais. E você vai parar para comer. Você come naqueles mata-rato. Você pensa que é um quibe, mas não é um quibe, é um ovo com mosca em cima, é isso que você... Faz assim, as moscas voam e tu come o ovo. É assim que você quer? Não. Você quer parar num bom restaurante, porque você quer comer bem. Não é comer muito, é comer bem. Aleluia, crente. E de repente você, durante o caminho, você quer comprar souvenirs. Não é a tinta, souvenir. Souvenirs são pequenas lembranças. Amém? E você quer comprar e mete a mão no bolso e não tem um pau para dar num gato. É isso que você quer? Você quer comprar, não quer nem saber o preço. Então contempla dinheiro. Conforto. Ele está se referindo a uma viagem que a gente vai fazer aqui na terra. Você está comigo? Meu Deus, eu quero ler para você o que está em Eclesiastes. Abra comigo em Eclesiastes. Capítulo 3. Verso 11, diz assim, tudo fez Deus formoso no seu devido tempo. Também pôs a eternidade no coração do homem, sem que este possa descobrir as obras que Deus fez desde o princípio. Verso 12, sei que há nada melhor para o homem que regozijar-se e viver uma vida apertada. Ah não, vida o quê? O que é uma vida regalada? Hã? Farta, sem fazer conta, sentando num restaurante e ao invés de escolher a comida pelo lado direito, escolher pelo lado esquerdo. Não sei se você me entende, porque você é filho, porque um dia você leu em Isaías capítulo 1 verso 19, se quiserdes e me ouvirdes
comereis o mais barato da terra, é isso? Não. Então não se escolhe pelo preço, se escolhe se é melhor ou se não é. Porque se você é filho, você vai comer o melhor da terra. Oh, aleluia! Mudança de mente. Assim como é próspera a tua alma. Nós somos um espírito. Temos uma alma. Habitamos em um corpo. Nosso espírito conectado a Deus. Por meio dele nós oramos. Para termos comunhão com ele, jejuamos. Ficamos mais sensíveis. Ouvimos um testemunho interior, mas por meio da alma, que é a mente. Nós sentimos, nós vemos, nós ouvimos, nós nos emocionamos. Então uma mente próspera tem a ver com princípios conectados à palavra de Deus. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor da terra. Oh, aleluia! Diga assim, porque eu sou filho. Quem é pai aqui, levanta a mão. Eu pergunto para vocês que são pais. Alguém aqui se julga? Eu vou usar um termo errado, mas só para você entender. Mais bom do que Deus? Alguém, algum pai aqui se julga mais, com mais bondade do que Deus para ficar mais bonito? Alguém se julga? E eu te pergunto, você que é pai, você quer dar só o ré para o seu filho, só o M1A1, só aquele pouquinho, ou você quer dar o melhor? Então por que que você acredita nessa história de que está bom assim? Só o que eu tenho basta. Por que? Você é melhor do que Deus? Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor da terra. Aleluia! E ele diz, sei que, voltando para o verso 12, que nada há melhor para o homem do que regozijar-se e viver uma vida regalada, e também que é dom de Deus que possa o homem comer, beber e desfrutar do bem do seu trabalho. Quem trabalha aqui? É bom que você coma, viva e se regale do bem do seu trabalho. Isso é Deus falando para você. Porque o diabo diz para você, vai cortar sua luz. O diabo diz todo dia para você, vai faltar dinheiro. Mas Deus está dizendo para você, eu suprirei, segundo as minhas riquezas, todas as vossas necessidades. Eu suprirei, segundo as minhas riquezas. É Deus falando, Deus é, tem dinheiro? É rico ou não é? Eu suprirei as suas necessidades, segundo as minhas riquezas, em glória. Beber e desfrutar do bem do seu trabalho. Eclesiastes capítulo 5, no verso 19. Ele é um tanto quanto mais profundo, eu gosto até mais desse texto. E ele diz assim, quanto ao homem a quem Deus conferiu. Abra comigo, eu quero que você leia comigo. Eclesiastes capítulo 5, no verso 19. Já voltou o nosso telão? Eu quero que você leia comigo, por favor. E alto, vai. A todo homem a quem Deus... Quem deu? Ah, não foi o diabo, não? Deus deu riqueza. Ele deu o poder. Ele disse, você pode. Você tem a riqueza e você pode. Para delas comer e tomar a sua porção e gozar do seu trabalho. Isto é dom, ou seja, presente de Deus. E as pessoas se prendem em textos mal lidos e dizem, o amor às riquezas é o princípio de todos os males. Sim, o amor à riqueza é o princípio de todos os males. Você tem que amar a Deus. O amor à riqueza é o princípio de todos os males, mas a riqueza não, a riqueza é uma grande bênção. Você tem que amar o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua força, com todo o teu entendimento. Porque dinheiro é um excelente servo e um péssimo senhor. Quando é que você sabe que o dinheiro é seu senhor? Quando ele determina o quanto você vai dar de oferta. Quando é que você sabe que o dinheiro é seu senhor? Quando você olha para o irmão e fala assim,
Eu tenho 100. Eu quero dar para ele, mas eu tenho aquela conta para pagar amanhã. Vai faltar. Seu senhor, não é seu servo. Porque aquele espírito que fala, dê para o seu irmão. Os 100 já está talvez com 200, 300, 400, 500 para te entregar. E você, por semear na carne e não ouvir o espírito, deixa de receber. A Bíblia diz: a ignorância do homem o faz tropeçar, mas a sua alma se ira contra Deus. Porque não conhecemos a palavra, não andamos segundo os seus princípios, andamos segundo aquilo que vemos, aquilo que ouvimos, as informações naturais. E porque andamos assim, nós deixamos de provar do melhor da terra. Porque os princípios de Deus são na contramão do mundo. O mundo diz: ninguém dá nada a... O que o mundo diz? Ninguém dá nada a... Quem aqui nessa igreja recebeu uma oferta de alguém dessa igreja? Levanta a mão. Toma, mundo. Porque eu sei, a igreja que eu governo é uma igreja generosa, uma igreja que dá, que semeia, que dá dinheiro, que já deu carros aqui. Porque não somos do mundo. Não adianta a gente falar, eu não sou do mundo. Mas quando vê um cafezinho de 7 reais, eita, esse café tá caro demais. Com 7 reais eu compro 1 quilo. Primeiro que com 1 quilo de café, com 7 reais não é café. É lixo que você pensa que é café que você está tomando. Ali tem folha, tem galho, tem tudo que não presta, deve ter até bicho. Porque café é valorizado. Então a mente próspera, segundo João, quando ele diz para Gaia, faço voto por tua prosperidade e saúde, assim como é próspera a vossa mente, a vossa alma. Então você olha para aquele café de 7 reais e fala assim: barato demais. Mas se eu falar isso e não tiver, você não toma, mas não diz que é caro. Por que que você não diz que é caro? Porque Provérbios capítulo 18, no verso 21, diz: poder de vida e morte está na sua, e quem a bem utilizar comerá do seu. O que que é bem utilizar a palavra? O que que é bem utilizar a língua? É falar a palavra. A palavra diz que algo é caro. A única coisa que de fato foi caro foi o sangue. Alto preço. E nem assim diz caro, diz alto preço. Então corta isso da sua vida, crente, de olhar as coisas e falar, é caro. Quando você fala, é caro, você está dizendo para o mundo, não tenho condição de comprar, está acima das minhas posses, eu não posso ter isso. É o que você está dizendo no mundo espiritual. Mas a Bíblia diz, tudo posso naquele que me... Tudo é possível ao que... Meu Deus. Fica com a palavra, irmão. Mente próspera. Aleluia. Você se alegra? É dom de Deus. Veja bem. É dom de Deus, é um presente de Deus. Você comer, beber, viver uma vida regalada. Mas não é para isso que você enriqueceu. Vou melhorar para você. Não é o propósito da tua riqueza. O propósito da tua riqueza é a sua generosidade. Isso é uma concessão de Deus. E a gente vai falar sobre princípios para prosperar. Eu só quero que você entenda que Deus quer que você prospere. Eu só quero que você entenda que você está numa aliança de superiores promessas. E lá na antiga aliança, numa aliança inferior, com inferiores promessas, em Deuteronômio, capítulo 8, no verso 18, diz: antes te lembrará do Senhor teu Deus, porque Ele é o que te dá força para adquirir riquezas. Você acorda de manhã, coloca teus pés do lado de fora da cama, vai trabalhar, porque o Senhor te dá força para trabalhar. Você acorda cedo para batalhar, porque o Senhor te dá força. Então quando tu enriquecer, não diga, a minha pós-graduação, meu doutorado, a minha habilidade me fez prosperar. Não. Reconheça que Ele te deu força para adquirir riqueza. É isso.
Entender que sem Ele não somos nada, mas com Ele nós somos tudo. Que coisa linda. 1 Crônicas capítulo 29, no verso 12 diz: riquezas e glória vem de ti. Tu dominas sobre tudo, na tua mão a força e poder. Contigo está o engrandecer e a tudo dar força. Eu te pergunto: riquezas e glória vêm de quem? Há quem diga, irmão, erroneamente, que dinheiro desvia pessoas. Dinheiro mostra o desviado. A ocasião faz o ladrão? Não, isso não é uma verdade. A ocasião mostra o ladrão escondido. Você está comigo, querido? Isaías 45, no verso 13, eu vou te dar um monte de verso para te convencer que quem Deus é quem dá a riqueza. Isaías 45, 3 diz: dar-te-ei os tesouros escondidos e as riquezas encobertas, para que saibas que eu sou o Senhor, o Deus de Israel, e que te chama pelo teu nome, meu Deus do céu. Ele está dizendo que Ele é um Deus de todos, sim, mas Ele te chama pelo teu nome. Ele sabe as tuas necessidades, os desejos do seu coração. O salmista diz: deleita-te no Senhor e Ele realizará os desejos do seu coração. Quem tem desejo aqui? Ele é teu Pai, Ele quer realizar. Ele diz: não estou com a mão encolhida. Pintaram um Deus para a gente sovina. Pintaram um Deus para a gente avarento. O meu Deus é generoso. Porque é Pai. Aleluia. Isaías 60. Meu Deus do céu, esse texto é lindo. Eu sou apaixonado pela palavra, irmão. Ele fala uma parte nossa no verso 1, diz assim: dispõe-te, resplandece, porque vem a tua luz, e a glória do Senhor nasce sobre ti. Sabe quando é que a glória do Senhor nasce sobre ti? Quando tu chega e fala assim: Jesus, a partir de hoje tu és Senhor da minha vida. Nesse momento a glória resplandece sobre ti. Verso 2: porque eis que as trevas cobrem a terra e a escuridão os povos, mas sobre ti aparece resplandecente o Senhor, e a sua glória vem sobre ti, se vê sobre ti. Verso 4: levanta em redor os olhos e vê. Todos estes se ajuntam e vêm ter contigo. Teus filhos chegam de longe e tuas filhas são trazidas nos braços. Verso 5: então o verás e serás radiante de alegria, o teu coração estremecerá e se dilatará de júbilo, porque a abundância do mar se tornará a ti, e as riquezas das nações virão ter contigo. Meu Deus do céu, isso é a palavra do teu Pai. Meu Deus do céu. Eu lendo isso hoje pela manhã, tratando de outras coisas também concernentes ao reino, envolvido com a palavra, com a oração, com música, com meu fone, que não deixava ouvir nada fora, me debulhando em lágrimas e pedindo a Deus: Senhor, nunca que aparte de mim a gratidão por tudo que o Senhor tem feito, por tudo que o Senhor vai fazer e por tudo que o Senhor já fez. Um coração grato te protege. Um coração grato te prospera. Um coração grato anuncia uma nova estação da sua vida. Te conecta a pessoas que vão te levar para um outro nível de riqueza e entendimento sobre dinheiro. A gente vai continuar falando sobre princípios. Precisaria talvez de umas 4 horas aqui. Você tem 4 horas para mim. Aleluia. Isaías 61, um pouco mais à frente, diz: mas vós sereis chamados sacerdotes do Senhor, e vos chamarão ministros de nosso Deus. Comereis as riquezas das nações
e na sua glória vos gloriareis. Isaías 61:6. Agora, para que isso tudo? Diga assim, para que isso tudo? Diga esse lado aqui, para que isso tudo? Parabéns pela vossa curiosidade. 2 Coríntios capítulo 9, no verso 10 diz: ora, aquele que dá semente ao que semeia e pão para alimento, também suprirá e aumentará a vossa sementeira e multiplicará o fruto da vossa justiça, enriquecendo-vos em parte. Hã? Enriquecendo em quê? Então por que que insistem em achar que está enriquecendo de saúde, que está enriquecendo de família, mas não está enriquecendo no dinheiro? Por que que isso tudo não vale? Mas 2 Coríntios 5,17, aquele que está em Cristo é nova criatura, as coisas velhas ficaram para trás e tudo se fez novo. É tudo, mas aqui não é tudo. É porque fazem acepção da palavra, é porque querem aceitar o que querem aceitar. É porque vão aprender, e você vai aprender mais à frente, que a maneira bíblica de prosperar é dizimando e ofertando. Mas eles são sovinas, vigaristas, munheca de samambaia, e não querem dizimar e ofertar. Então, como eles sabem que eles vão chegar nesse ponto de ter que ser generosos, eles preferem crer na mentira e dizer: não é bem assim. Uma glória. Essa verdade pode estar salvando sua vida. E a unção vai despedaçar e tirar o espírito de miséria, o espírito de avareza. Tem gente que pensa que só dá para o necessitado. Não, vou fazer bom samaritano. Eu vejo assim: ó, minha irmãzinha Lucimar, ela está precisando, eu vou dar para ela. Ah, vou dar para Lucimar. Mas o Thalisson não, porque ele já está num carrão. Isso é mentalidade de Judas. Te provo. A mulher pega atualizada em moeda 12 mil, 13 mil reais. Era o perfume daquela mulher. Derrama aos pés de Jesus. Deixa eu te falar uma coisa: Jesus era muito bem suprido. Jesus não era pobre, pobre, pobre de mavé. A Bíblia diz que ele não tinha onde recostar a cabeça, porque ele era judeu em Samaria, e os samaritanos não gostavam dos judeus, queriam até expulsar ele de lá. Jesus tinha casa na Galiléia. Jesus, segundo a tradição judaica, quando ele chamava um homem, ele tinha que sustentar aquele homem, sendo o rabi daquele homem, e toda a sua família. Ele chamou 12. Você tem dinheiro para sustentar 12? Pobre precisa de tesoureiro? Mas Jesus tinha um, e era ladrão, e não faltava. Mas falaram: nasceu numa manjedoura, era pobrezinho. Te contaram uma grande mentira. Aleluia. E aquela mulher derrama aquele perfume, e uma pessoa se levanta no meio do povo e diz: para que isso? Era melhor vender e dar aos... Diga assim: politicamente correto. Diga: mas biblicamente errado. Porque Deus não se move por necessidade. E a Bíblia diz: e Judas diz: melhor que vendesse, se desse aos pobres. Bonito. Sabe que tem gente que fala assim: eu dou meu dízimo em cesta básica. Judas. Não é nem seu. A gente vai ler em Levítico: meus dízimos são santos e pertencem ao Senhor. Tem gente, quando pensa em dar um dízimo de 10 mil, chega e fala: meu filho, sai, Satanás. Quando você der um dízimo de 100 mil, quanto é que você ganhou? Aleluia! Qual é
qual é o cuidado que a gente tem que ter? Ele diz assim: enriquecendo-vos em tudo para toda generosidade, a qual faz que por vosso intermédio sejam tributadas graças a Deus. Coisa boa, irmão. É você abençoar o necessitado. E ele fala assim: você foi um socorro de Deus na minha vida, graças a Deus. Mas coisa boa é você ter a mente de Cristo quando aquela mulher derramou aquele perfume. E Judas, aquele quem haveria de trair. Sabe que pessoas que têm esse discurso estão mais perto de te trair? Eu não quero perto de mim quem tem discurso politicamente correto. Eu quero pessoas que têm discurso biblicamente correto. Jesus disse: deixa ela. Importante ação ela teve. Isso é mente próspera. Porque Jesus sabia que aquela mulher prosperaria e teria seu nome gravado nas escrituras sagradas, a ponto do dia 11 de outubro está sendo pregado em Vitória, milhares de quilômetros de Israel. Eu não sei como é que você quer escrever seu nome, mas eu quero ter uma atitude de generosidade que supra os meus irmãos, que abençoe meus irmãos, os que precisam, os que têm até mais do que eu. Até porque é bíblico, tendo pouco, enriquecendo a muitos. Mas eu quero, antes de tudo, que cada oferta minha venha a cheirar como a de Abel, não como a de Caim. Por isso que nós estamos hoje aprendendo princípios. Então, de um lado da balança, riquezas. E Deus não tem problema em colocar muita coisa nas balanças. Não tem problema. Única questão, único desafio que ele tem é se do outro lado da balança existe um coração e um caráter idôneo para controlar essas riquezas. De tudo que tens de guardar, guarda o seu, porque dele procede os caminhos de vida. A Bíblia diz, no Salmo 62, no verso 10, que coisa linda: não confieis naquilo que extorquis, nem vos vangloriareis da rapina, se as vossas riquezas prosperam, não ponhais nelas o coração. Não ponhais nelas o coração. Não ponhais nas riquezas o coração. O apóstolo Paulo também diz: avise aos ricos deste século, para não se apoiarem na instabilidade das riquezas. E aqui ele também está dizendo: não confieis naquilo que extorquis. Eu vejo pessoas falando: eu sou milionário, eu fui milionário, mas a base de propina é miséria, é pobreza, é vergonha. Não confieis naquilo que extorquis. É como um prostituto falar: eu tive muitas mulheres, eu fui um homem de muitas mulheres. Só se é bonito se eu pregasse isso aqui. Então, se eu roubei no passado, se eu extorqui no passado, eu tenho que ter a atitude de Zaqueu. Vou devolver 4 vezes mais. Porque quem conta com Cristo esquece o seu passado e avança para o futuro. E já começa a ser generoso só porque encostou no Cristo. Eu não sei se você sabe, Zaqueu era corrupto, assim como Levi. Ele roubava do próprio povo dele. É como se fosse um fiscal. Mas quando ele encontrou com Jesus, que era o verbo vivo que desceu do céu, o pão, ele falou: eu roubei, mas eu vou devolver. Porque generosidade brota no coração que nasceu de novo. Quem é generoso aqui? Tem uma versão que diz: não confie nas riquezas obtidas com roubo, nem se orgulhem do que ganharam com a exploração. Se vocês ficarem ricos, não entreguem seus corações à riqueza. Por isso, e aqui está o motivo de que muitos conhecem essa palavra e falam: eu sou rico porque ele se fez pobre para que eu fosse rico. Mas quando o Senhor olha o coração, aquele que é o antes e o depois, o alfa e o ômega, o princípio e o fim, ele fala: para ele não vai riqueza, porque se corromperá e se perderá. Eu não quero que filho nenhum se perca.
Por isso que nem todos vão manifestar riqueza. Alguns se manifestam o dinheiro, mas não se manifesta a riqueza. Porque quando o dinheiro se torna senhor, ele se perde. Você está comigo, querido? Aleluia. Eu sei que você ama as verdades, mas tem que amar os princípios que te levam à verdade. Eu sei que nós amamos viver uma vida regalada porque é dom de Deus, mas temos princípios e vamos falar deles agora. Primeiro princípio, submissão. Em Gênesis capítulo 26, Isaac estava com o desejo de ir para o Egito, onde era riqueza, onde havia sistemas de irrigação, onde havia tecnologia, mas ele estava em Gerar. E num tempo de seca, tempo de fome, diga assim, seca, diga fome, diga falta. Verso 1 diz assim: sobrevindo fome à terra, além da primeira vida nos dias de Abraão, foi Isaac a Gerar, avistar-se com Abimeleque, rei dos filisteus. Apareceu-lhe o Senhor e disse: não desças ao Egito, fica na terra que eu te disser. Diga assim, submissão, diga obediência. Habita nela e serei contigo e te abençoarei, porque a ti e a tua descendência darei todas estas terras e confirmarei o juramento que fiz a Abraão, teu pai. Multiplicarei a tua descendência como as estrelas do céu e lhe darei todas estas terras. Na tua descendência serão abençoadas todas as nações da terra. Diga assim, está falando de mim. Não, repita com vontade, está falando de mim. Porque Abraão obedeceu. Porque Abraão obedeceu a minha palavra e guardou os meus mandados, os meus preceitos, os meus estatutos e as minhas leis. Verso 6: Isaac, pois, ficou em Gerar. Diga assim: obedeceu. Verso 8 diz assim: ora, tendo Isaac permanecido ali por muito tempo. Verso 12: semeou Isaac naquela terra e no mesmo ano recolheu 100 por 1, porque o Senhor o abençoava. Porque o Senhor o abençoava. A prosperidade está na bênção. A Bíblia diz que José estava lá no cárcere, mas porque o Senhor era com ele, ele era próspero. Prosperidade não é aquilo que você vê, é aquilo que você é. Prosperidade começa dentro, com a consciência de que você é, mas não estanca dentro. Vai aparecer, vai fluir, as pessoas verão na sua vida. Eu conversava hoje lá em casa. Eu me lembro quando eu adentrei ao ministério, com algumas pressões financeiras. Deus levantou pessoas que tinham menos estudo do que eu. Deus levantou pessoas que tinham menos condição que eu, para me suprir. E às vezes eu ficava sem graça e o Senhor falava: eles precisam prosperar, receba. Primeiro ano apertado, segundo ano, terceiro ano, quarto ano, quinto ano, sexto ano. Falando assim parece fácil. Mas quando entra ano e sai ano e a coisa parece que está piorando, você cumprindo todos os preceitos de Deus. Mas eu aprendi uma coisa: o Senhor, a seu tempo, lhe dará a cega. Lhe dará a colheita. Por quê? Porque é um tempo de plantar e é um tempo de colher. Mas se você planta, deixa a semente, vai fazer outra coisa. Você planta e fica aqui e planta. Algumas pessoas vão viver por um tempo do seu trabalho secular. Até porque existem muitos chamados. Mas aqueles a quem Deus chamou para viver do Evangelho, pregar o Evangelho, devem viver do Evangelho. E se não quiserem passar pelo processo, vão morrer emocionalmente e espiritualmente. Desobediência fecha portas. As coisas batem na trave, mas não se concretizam. Porque as pessoas estão fazendo a sua vontade, não a vontade de Deus. Princípio para prosperar. Se era para estar alegre, eu estou falando de dinheiro ainda. Aleluia. E aqui continua. Verso 13: enriqueceu-se
o Senhor prosperou e ficou riquíssimo, porque obedeceu. Diga assim: porque obedeceu. Observe o que está em Mateus capítulo 6, no verso 26, quando diz assim: observai as aves. Coloca aí. Olhai para as aves. Aonde, gente? Aonde? Aonde? Por que que ele não manda só olhar as aves? Porque que eu saiba, a galinha não vive no céu, vive na terra. Ele diz assim: olhar as aves no céu. É a mesma coisa de olhar, olha os peixes no mar. Sabe por quê? Porque a ave foi feita para voar. O chamado da ave é voar. Ele faz questão de colocar, porque elas estão no lugar dela, fazendo aquilo que eu chamei para fazer. Não vai faltar nada para ela. João, aqui para capítulo 15, no verso 16. Não fostes vós que me escolhestes, eu vos escolhi e vos chamei para que você vá e dê e o vosso fruto, para que tudo quanto pedirdes ao Pai, Ele vo-lo conceda. Ele está falando de um chamado. Então, outro princípio para prosperar é soltar o cabo da embarcação e deixar Deus ser Deus na sua vida. Confia ou não confia? Porque é tão bonito ouvir que Pedro andou sobre as águas. É tão lindo. Mas quando chega no nosso momento e o Senhor fala: ande sobre as águas, você faz conta e bota a planilha. Pastor, o Senhor está dizendo que eu tenho que ser desorganizado? Não, a Bíblia é muito clara. Quem antes de construir um edifício no centro calcula o cálculo é bíblico. A prudência é bíblica. O gastar menos do que ganha é bíblico. Isso é prudência. Mas não é isso que determina o que você faz e como você vive. A quem você dá? Que oferta você coloca? Não estou desprezando planilhas. Não estou desprezando organização. Mas estou desprezando que isso determine a minha vida, as minhas ofertas e a quem eu dou, quando eu dou, quando eu dou. Com a mesma medida que medimos, somos medidos. Vou dar um exemplo claro. Quando você recebe um bem, aqui nós temos o hábito de dar carros. Algumas pessoas ganharam carros. Glória a Deus, bênção. Mas quando tem a oferta para você dar um carro para outra pessoa, você que recebeu um carro, você dá o quê? O que dá para dar, ou você dá acima de suas posses, porque você já foi abençoado? Porque a oferta fala. Porque, sinceramente, sabe por que eu dou grandes ofertas quando levanto o carro aqui? Porque eu já ganhei um carro dessa igreja. Porque eu já ganhei carro de pessoa. Então, ainda que eu tenha pouco, eu me esforço para dar mais, para dar um valor alto, um valor considerado. Deixo de comprar coisas para mim, e quem anda comigo sabe que eu faço isso. Vontade de comprar uma televisão, mas tinha que dar um carro para alguém. O valor da televisão vai no carro, dinheiro guardado. Então eu espero que aqueles que ganhem carro dê valores maiores do que eu, não menores. Porque com a mesma medida que você mede, você vai ser medido. Entende? É um princípio. Princípio para prosperar, para abrir portas. Generosidade, obediência. Outro princípio: dizimar e ofertar. Você vai trazer, quem nos visita hoje pela primeira vez? Um, dois, três. Vocês vão trazer. É você, Fininho? Ah, tá, que você fez. Até bebeu uma água de coco aqui. Traz uma bênção. Vocês vão perceber
que não tem nome para você colocar aqui. Porque eu não quero fazer controle social de quem dá dízimo e quem não dá dízimo. Não quero. Eu não quero tratar ou ser tentado a tratar quem tem um dízimo grande melhor do que a outra. E outra coisa, o dízimo é entre você e Deus. Quer liberar a bênção de Abraão? Dizima. Agora, eu conferir? Você dizimando, você não dizimando, essa igreja vai crescer. Você ofertando, você não ofertando, essa igreja vai prosperar. Porque é muito claro, muito embora o contexto seja outro, um planta, o outro rega, quem dá o crescimento é o Senhor, não é o dízimo nem a oferta do povo. Mas o fato de eu não fazer controle socioeconômico nessa igreja não tira de você a responsabilidade de dizimar. Eu não concordo, só não concordo quem é avarento. Começa. Avarento. Aí fica, não, mas o dízimo é na antiga aliança. Então, pega o Salmo 91 e rasga. Não diga mais, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Porque Salmo 23 é o Antigo Testamento, também não presta para você. Porque se o dízimo é do Antigo Testamento, o Salmo 23, o Salmo 91, o Salmo 60, Isaías 1,19 também não presta, não fale não. E nem diga, e criou Deus o céu e a terra, porque é o Antigo Testamento também. Sabe o que é isso? Gente muquirana, que o dinheiro é senhor da vida dele. Ele olha para pessoas e vê cifrões, cifrões, cifrões. Aí fala, eu não concordo. Aqui não é um bom lugar para você. A Bíblia é clara. Porque a Bíblia é clara. Primeiro que dízimos não são nossos. Está escrito. Também todos os dízimos da terra, tanto dos cereais do campo como dos frutos das árvores, são do Senhor. E santos são ao Senhor. Tem uma versão que diz, porque os dízimos são santos e pertencem ao Senhor. Nem a você pertence o dízimo. É dele. Então você não está fazendo favor para Deus. Simples assim. Malaquias capítulo 3. É o Antigo Testamento. Quem gosta do Salmo 91 aqui? Quem acredita que Deus criou o céu e a terra aqui? Então Malaquias é para você. Vamos para lá ou você vai fazer a acepção da palavra? Verso 10 diz, trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa. Provai-me nisto, diz o Senhor dos exércitos, se eu não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós bênção sem medida. Por vossa causa repreenderei o devorador. Hoje você tem autoridade para repreender o devorador no nome de Jesus. Você está comigo? Mas no verso 8 diz assim, roubará o homem a Deus, todavia vós me roubais dizendo, em que te roubamos? Nos dízimos e nas? Nos dízimos e nas? Eu gosto de uma... O pastor Neil Barreto tem um vídeo que ele fala algo interessante. Ele fala assim, eu não dou dízimo porque o pastor é ladrão. Então somos colegas, eu sou dízimo porque roubo e você é ladrão porque não dá. Somos ladrões, somos colegas. Dura esse discurso? É para você prosperar. É para você crescer. É para você ensinar. Porque eu concordo que dar dízimo de R$1.000 é emocionalmente mais fácil do que dar dízimo daquela ação da justiça de 500 mil ou daquele negócio fechado de 100. E deixa eu te falar uma coisa. Você não tem autoridade sobre os 10%. Ganhei 500 mil. Vou pegar 50. Vou investir, porque eu vou abençoar muito mais a igreja. Ladrão, segundo a Bíblia. Simples assim. Não é seu. Você gostaria?
Rogério, que eu chegasse aqui, pegasse esse celular lindo, sacou? É da Poli, né? Fala pra mim. Ô, Tigrão. É seu. Fala que é seu, pelo amor de Deus. Vou pegar o celular do Tigrão. Mas é pitbull. Vou pegar o celular dele e vou dar pra Juan. Pode? Agora entendi. Eu tenho esse direito de pegar o que é dele e dar pra ele? Sim ou não? O que você pensa que você tem o direito de pegar do que é de Deus para dar pra alguém? É por isso que ele diz que é ladroagem. O dízimo é santo e pertence ao Senhor. O dízimo é santo e pertence ao Senhor. E tem mais, dízimo não é semente. Porque você não pode semear com semente alheia. Semente é a nossa oferta. Essas pessoas que não dizimam não deveriam sequer ir para a igreja. Porque tudo que é pago é com o seu dízimo. Eu entendo até aquela fase infantil, aquela pessoa que está chegando agora, como eu não dava o dízimo nos primeiros meses. Eu achava um absurdo, mas depois que a gente aprende, não dar o dízimo é uma questão de querer ou não. Porque se você está vendo um lindo telão, é porque o dízimo de alguém está pagando e a oferta de alguém está pagando. Porque você está no ar-condicionado, não está no calor arrochado, é porque alguém está pagando. Se você está assistindo em casa e essa transmissão está aqui, é porque alguém está pagando essa câmera e a internet. No mínimo, não participar disso, mas querer a bênção, querer a oração, querer a ligação, é no mínimo falta de caráter. E pensando bem, é meninice. Se eu pensar bem, com muito amor, é criancice. Mas se eu entender que é um indivíduo maduro, já com palavra, porque não quer, é falta de caráter. É desculpa. Você está comigo ou você foi para casa? Está muito duro, gente, esse discurso. Palavras da salvação. Eu gosto do que está em Hebreus, porque para esses que dizem que dízimo é da antiga aliança, eu leio a carta aos Hebreus. Quantos sabem que Hebreus é a carta da aliança? Quantos sabem que Hebreus está falando de uma aliança? E aqui na carta aos Hebreus, ele vem contando a história do sacerdócio de Melquisedeque. E ele diz, verso 7, capítulo 7, verso 7, evidentemente, é fora de qualquer dúvida que o inferior é abençoado pelo superior. Aliás, aqui, diga assim, aqui, homens mortais, os que recebem o quê? Lê. O quê? Não, todo mundo, gente. Está na carta aos Hebreus? Nova aliança? É. Aqui, homens mortais, homens que morrem, pastores, tesoureiros, recebem os dízimos. Ali, porém, aquele de quem se testifica que vive. Enquanto você entrega o seu dízimo aqui, enquanto você deposita na conta da igreja, homens vão administrar, mas o Senhor lá em cima recebe. Isso é um princípio. Isso é um princípio antes da lei, durante a lei e depois da lei. Princípio esse que está em 1 Coríntios capítulo 9, no verso 11. Quando o apóstolo Paulo reivindica o seu apostolado e fala assim: se eu vos dei bens espirituais, é muito receber de vocês bens materiais. E ele fala isso aos gentios, em Romanos capítulo 15, quando ele diz: se vocês gentios foram participantes das bênçãos espirituais dos judeus, vocês devem abençoá-los com bens materiais. Princípio. Então Melquisedeque abençoa Abraão. E Abraão devolve, dá o primeiro dízimo. Na verdade não é o primeiro, quando você fizer o remo você vai saber, mas com esse nome de dízimo é o primeiro, que é a décima parte. Você está comigo, querido? E oferta? Oferta não tem número. Oferta é segundo a sua prosperidade. Duas moedas de uma viúva.
valeu mais, muito provavelmente, do que milhares daqueles que deram daquilo que sobraram. E aí Deus, mais uma vez, confia no coração, porque a oferta é aquilo que você faz com alegria, é aquilo que você faz com entendimento. Como eu disse, 2 Coríntios capítulo 8, ele fala de uma oferta, no verso 1, também, irmãos, vos fazemos conhecer a graça de Deus concedida às igrejas da Macedônia, porque no meio de muita prova de tribulação manifestaram abundância de alegria, e a profunda pobreza deles superou em riquezas, em riqueza da sua generosidade. Porque eles, testemunho eu, na medida de suas posses e mesmo acima delas, se mostraram voluntários, pedindo-nos com muitos rogos a graça de participar em assistência aos santos. Sabe o que é isso? É entender que eu preciso participar de uma oferta. Você quer me deixar brabo? É levantar uma oferta aqui nessa igreja e eu não ficar sabendo. Todas as ofertas que levanto, eu quero estar em todas as ofertas, porque eu quero poder abrir a minha boca e falar: eu vejo a chuva regando a minha semente, para que eu não seja mentiroso quando eu abrir a boca para adorar a Deus cantando coisas desse tipo, para que eu não seja mentiroso quando eu disser: somos um povo escolhido de Deus, chamados à excelência. Olha a chuva chegando. Eu quero viver em verdade, não só em palavra. E sabe que eu fico muito feliz? Que tem uma turma aqui em casa que anda comigo. E sabe o que eu estou falando? É assim que eu vivo. Porque eu quero olhar e ver muitas sementes semeadas. E poder deitar. E saber que eu vou acordar. E vou saber nem de onde veio, mas chega a semente de um lado, chega a semente de outro, chega a semente de um lado, chega a semente de outro. Eu falo: meu Deus do céu. E o Senhor falou: quem mandou plantar? Agora se prepara para colher. Oh, aleluia! Eu quero isso não só para mim, eu quero isso para você, eu quero isso para o seu irmão, eu quero isso para a sua família. Sai do natural, vai para o sobrenatural, sai do raciocínio. Porque eles deram o que estava às suas posses e até mesmo acima delas. Olha que coisa linda, como também em tudo, verso 7. Manifestar superabundância tanto na fé. Fé é uma coisa boa, sim ou não? E na palavra. Palavra é uma coisa boa, sim ou não? Como no saber. Saber a palavra é uma coisa boa, sim ou não? E em todo cuidado e em nosso amor para convosco, assim também abundeis nessa graça. Ele está colocando a graça de dar, de semear, ao lado, no mesmo patamar da fé, do amor, do saber. Assim é ofertar. Se queremos saber, se queremos amar como Deus, se queremos a fé do tipo de Deus, devemos querer dar na mesma proporção. Eu digo: todos darão? Não. Por isso que nem todos, de fato, enriquecerão. Ficarão no direito de enriquecer, mas nunca terão de fato a riqueza. Aleluia! Aleluia! Vocês estão quietos demais. Vou te ensinar mais uma coisa sobre oferta. Você quer aprender? Oferta é uma prova de amor. Primeira oferta de amor está em João capítulo 3, no verso 16. Porque ele amou e fez o quê? Certa feita, lá no Maranhão, eu preguei para um atleta, na casa desse atleta, depois de passar 10 dias com ele, e eu ministrei a salvação na vida daquele grande homem de Deus, um amigo meu. E ele, no quarto dele, eu impus as mãos, ele recebeu Jesus, um monstro forte. A primeira coisa que ele fez, com lágrima nos olhos, me abraçou, falou: pastor, muito obrigado. Ele ficou desesperado, virou para trás e ficou mexendo no armário. Eu não entendi.
De repente ele ficou procurando alguém, tirou a camisa e me deu. Eu falei, o que é isso? Ele, não sei, eu preciso te dar alguma coisa. E o Senhor falou assim comigo, ele se encontrou com Jesus, assim como Zaqueu. Eu tenho dúvidas de homens que se dizem de Deus e são munheca de samambaia. Eu tenho dúvidas se nasceram de novo. Um homem que nunca teve contato com o Evangelho, a primeira coisa que ele fez quando recebeu Jesus foi dar. Mas a Bíblia me diz por quê. 2 Coríntios capítulo 8 também, no verso 24, se você andar mais um pouquinho, diz assim: manifestai, pois, perante as igrejas a prova do vosso amor e da vossa exultação a vosso respeito na presença de todos os homens. Falando do contexto dessa oferta, a prova do seu amor é a oferta que você dá. Ou seja, melhorando a ordem, a oferta que você dá é uma prova do seu amor. E é por isso que eu faço questão de não ter controle social. Porque cada um prestará conta a Deus, não vai prestar a mim, pastor. Você nunca vai ver um quadrinho aqui dizendo Joaquim da Silva. Não tem nenhum Joaquim da Silva aí não, né, gente? Já peguei lá da história. Deu o dízimo esse mês. Um mês, dois meses, três meses. Ó, esse mês ele não deu. Você nunca vai ver isso aqui. Eu sinto envergonhado quando eu vejo esse tipo de coisa, sinceramente. Mas você sempre vai ouvir aqui que não fazer isso, você está vivendo uma vida à margem da palavra, uma vida à margem da bênção do Senhor. Você está comigo? Diga assim, generosidade. Diga assim, dízimo. Diga assim, oferta. Vou te ensinar mais uma coisa sobre oferta. Oferta é algo preparado com antecedência. 2 Coríntios capítulo 9 diz assim: porque bem conheço a vossa presteza, da qual me glorio junto aos macedônios, dizendo que a Acaia está preparada desde o ano passado, e o vosso zelo tem estimulado a muitíssimos. Ele está falando, sabe de quê? Olha no verso 1, ora, quanto à assistência a favor dos santos, é necessário escrever-vos. Uma carta que fez com que o apóstolo escrevesse para elogiar a presteza de um povo a dar. Porque o mesmo Paulo, ele faz muita coisa para receber, e ele fala algumas coisas. E quando ele viu a carnalidade de Corinto, ele nem quis receber de Corinto, ele preferiu fazer tenda. Você está comigo? Então a gente não chega e vê o que vai dar. A gente prepara em casa um valor. A gente gera um valor no coração. Você está comigo, querido? Gere valores no seu coração. Ofertas. Certa feita, Davi disse algo. Quando tentaram dar uma eira a ele, ele disse assim: eu quero dar alguma coisa, porque eu não quero nada que não me custe. Sabe o que é isso? Uma oferta de sacrifício. Uma oferta sacrificial. Ofertas sacrificiais existem. E nessa aliança, quantas vezes eu dei acima de minhas posses e eu recebi, se não imediatamente, pouquíssimo tempo depois, algo que superou e muito essas ofertas. Só que todos vão fazer, vão se aventurar? Não. Por isso que poucos vão poder pregar o que eu estou pregando aqui. E aí eles vão, vou falar prosperidade equilibrada, porque ele chama a avareza de equilíbrio. Só que o equilíbrio não está no senso comum. O equilíbrio está na palavra de Deus. Você está comigo, querido? Aleluia! Por último, eu quero chamar o grupo de música. Confissão da palavra. 2 Coríntios capítulo 4, no verso 13. Tendo, porém, o mesmo espírito da fé, como está escrito: eu crie, por isso é que falei. Também nós cremos, por isso também falamos. Não adianta você saber que você tem direito. Não adianta você saber
você tem que começar a ousar. Comece a renovar sua mente pelos lugares em que você chegar e desafios aparecerem diante de você. Certa vez eu fui a São Paulo com um amigo, Adriano, que está com o Senhor. E eu falei: Adriano, eu quero ir para o shopping. E a gente foi num shopping maravilhoso que tem em São Paulo. E eu fui para frente de vitrine, de ternos de 50 mil, 15 mil. Talvez você pense, ele está querendo ostentar. Não, não. É simplesmente porque Isaías 1,19 diz que eu vou ter o direito ao melhor da terra. Simples por isso. É porque eu não quero ser mal educado com o papai. Que coisa triste. É um pai dar algo valioso para o filho e o filho fala: não quero não. Quando ele me promete o melhor da terra, eu quero agradar o coração dele recebendo. E é lógico que eu não tinha dinheiro para comprar o terno. Naquele tempo, era fé para falar. Mas já que tinha que sair da minha boca alguma coisa, eu olhava para aquele terno e falava assim: vocês são para me vestir. Vocês vêm para mim. E eu comecei a olhar os relógios de 80 mil. E simplesmente, bom, porque você é um dos melhores da terra, você vem para mim. Só por isso. Não é por soberba, irmão, entenda. Não é querer ostentar, não, é porque eu sou filho. E ele tem o melhor para mim e eu vou receber. E eu passei. Quando eu fui em Oklahoma, no encontro do Rema. Então todos formados no Rema sempre tem o Homecoming, é um seminário de inverno. Eu passeando no shopping, eu cheguei numa vitrine e olhei para uma bolsa e falei assim: uau, vou dar uma bolsa dessa para você, meu amor. $5,000 a bolsa. Confissão. Talvez você pense, e eu quero que você tome cuidado com esse pensamento: para que isso? Lembra de Judas. Quer se parecer com Judas? Pense assim. Eu só não quero você perto de mim se você pensa assim, que eu não quero ser traído. Aleluia. E eu falei: vou comprar uma bolsa dessa para você. Eu nem falei, vou comprar, vou te dar. E quem estava aqui no evento com Wagneide, ela começou a pregar aqui, e de repente ela sai e fala assim: pastor, eu vejo o senhor diante de uma vitrine, e o senhor disse que ia comprar uma bolsa, falou assim. Mas eu falei: misericórdia. Eu não sabia se eu repreendia o espírito de adivinhação ou se eu acolhia como profecia. E eu olhei para ela. Aí eu falei, não deu nem tempo delas se falarem. E foi uma coisa tão rápida lá em Oklahoma. E ela simplesmente pega essa bolsa, vem para cá e fala assim: porque o Senhor ousou crer e falar. O Senhor hoje, eu vou tirar todas as coisas de dentro dessa bolsa e eu não vou dar para sua esposa. O Senhor vai dar para sua esposa. E ela me entregou uma bolsa, essa aqui, $5,000. E você me diz: mas isso não tem respaldo bíblico. E eu quero terminar por aqui. Isaías 55. Isaías 55. Coloca, projeta, por favor, Isaías 55. Quero que todo mundo leia. Você tem que ter fé e ousar crer e falar. Ó vós, todos os que tendes sede, vinde às águas. E os que não tendes, vinde, comprai e comei. Sim, de vinho, comprai, sem dinheiro e sem preço. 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 Sem dinheiro. Vinde, comprai, crendo, falando, dinheiro, venha. Abre a sua boca.
Abre a sua boca, irmão. O que, é que você precisa agora? O que, é que você precisa? O que você deseja? A voz do Senhor e guardares os seus mandamentos, então você terá bênção. E a chuva vai cair, e os frutos se virão, e a colheita chegará. Prospere, avance, transborde os celeiros. A tua colheita. Agora você vai pegar a sua oferta. Pega a sua oferta. Se esperas a chuva, prepares o campo para que ao cair dela a semente morra. Pega. E depois de algum tempo faça a colheita de tudo quanto plantou, e se alegre no Senhor. Se ouvires a voz do Senhor e guardares os seus mandamentos, então você terá bênção. E a chuva vai cair, chuva vem. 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 Segura, segura. E a chuva vai cair, baixinho, baixinho. Chuva vem. Deus me deu uma palavra muito tempo atrás, que os tambores, eles iam marcar a prosperidade dessa igreja. Existe uma unção. É para quem crê. Agora você vai pegar a sua semente. E você vai cumprir aquilo que está em 2 Coríntios capítulo 9. Você não vai dar por necessidade. Nem da igreja, nem sua. Porque Deus ama o que dá com o quê? Com o quê? Então você vai segurar a sua semente. E vai vir cantando essa canção. Mas como você nunca fez na sua vida, crendo, não duvidando. E mais, você na vida, você vai chamar a existência aquilo que você quer material também. O que é que você quer? O que você precisa? O que você deseja? Qual a ação na justiça que tem que soltar, desatar? Está nessa semente. Essa semente vai dividir tempos e estações. Sai do seu lugar e venha ofertar com alegria. Oh, aleluia! Chuva vem. E os frutos se virão. E a colheita chegará.
essa chuva, prepares o campo para que ao cair dela a semente morra. E depois de algum tempo faça a colheita de tudo quanto plantou e se alegre no Senhor. Se ouvires a voz do Senhor e guardares os seus mandamentos, então você terá bênção. E a chuva vai cair, chuva vem. E a chuva vai cair, chuva vem. Pode vir. E a chuva vai pode cair. Pode chover. E a chuva vai cair. Tem semente chuva minha, vem. Pode chover. E a chuva vai cair. Chuva vem. E a chuva vai cair. Chuva vem. E os frutos se virão. E a colheita chegará. Se alegra com a colheita da semente que você plantou, querido. Aleluia. Instruções. Instruções virão para pessoas aqui. Para uns virão pelo Espírito. Inclinações. Como quem diz: vá, compre essa terra, construa essa casa, alugue essa casa, tire um tempo com Deus. Para uns, essas direções virão no reino do Espírito. Uma voz mansa e suave, uma inclinação, um testemunho interior. E ninguém deveria conhecer mais o seu pai do que você. A Bíblia diz que o amor não confunde. Se ele falou, faça. Outras pessoas virão por pessoas mais experientes que vão te orientar. Ande com homens e mulheres que querem o seu crescimento. Ande com homens e mulheres que vão fazer você avançar. Homens e mulheres que vão esticar. Homens e mulheres que você pode olhar e pisar na pegada que ele acabou de tirar o pé. Instruções vão trazer prosperidade financeira para pessoas aqui. Instruções. Para outras pessoas, eu vejo duas portas, uma adiante e uma atrás.
Eu tive uma visão aberta. Essas portas são conectadas. Essa só vai abrir quando essa fechar. Eu vou repetir, essa só vai abrir quando essa fechar. Tem gente aqui que precisa deixar para trás as coisas ruins que aconteceram, as decepções que tentaram te parar, para que um novo se abra e uma nova estação se inaugure. Isso pode significar perdão. Isso pode significar misericórdia. Isso pode significar pedidos de perdão. Ah, se quereria dar a sua. Ei, irmão, deixa eu te falar uma coisa. Essa porta que se fecha também pode ser aquilo que aparentemente no teu passado era sucesso. Eu vou te dizer por mim. Por um tempo na minha vida, o diabo me assolava e falava assim para mim: você está pastoreando uma igreja, nem salário você tem. Você está pastoreando uma igreja, suas contas não estão pagas. Olha os teus amigos no exército, todos são majores, tenentes coronéis, todos estão com a vida garantida. Quando ele falava isso não foi um ano, não foram dois anos, isso foram pelo menos uns 6, 7 anos da minha vida. Aquilo vinha ao meu coração, mas no meu coração brotava a palavra de Deus que dizia: muito maior é o que está em mim. Nada me faltará. Eu sou um sacerdote real. Eu sou um povo santo. Eu sou rico. Na primeira conta que parava, a primeira luz que era cortada, e foram 3 vezes minha luz cortada, como pastor dessa igreja. E o diabo falava: e agora? Naquela mesma semana, no próximo domingo, eu pregava sobre prosperidade, exatamente o que eu estou pregando para você hoje. E quem está aqui comigo desde essa época sabe. Essa semana, acho que foi Deivinho que viu a ministração minha. Teve uma outra pessoa de uma data aí. Quando ele falou a data, eu falei: ih, eu não tinha um pau para dar num gato. Mas o que eu ouvi depois, eu tinha certeza que eu não ouviria diferente. Falou assim: mas parecia que o senhor era milionário, rico. É necessário que aquilo que parecia bom na sua vida, você pare de dar vida falando: ah, era tão bom, ah, eu tinha isso, ah, eu tinha aquilo. Enquanto o passado estiver na tua boca, o futuro não vai se abrir para você. Essas portas estão conectadas. Deus está esperando de você uma posição. Ninguém entra no verão de cachecol. Ninguém entra no inverno de sunga de praia, porque não é uma veste adequada. Oh, aleluia. Essa nova estação que está se abrindo para você que está em casa, está diretamente ligado à tua capacidade de deixar o passado para trás e de assumir aquilo que Deus te chamou para assumir. Cuidado. E agora eu falo isso com muito temor de Deus. Deus é longânimo ao irar-se, como um pai que ele avisa a primeira, avisa a segunda e avisa a terceira. Um pai que demonstra: olha, eu quero isso, eu quero aquilo. Mas tem um momento que a disciplina chega. Cuidado. Para que os avisos e os apontamentos da parte de Deus para você fechar essa porta não se cessem. Você pensa que está tudo bem e as portas ambas estarão fechadas. Rabaixar cada sequidez.
não se enclausure nos seus fracassos ou nos seus sucessos. Porque só existe um sucesso: fazer a vontade daquele que te arregimentou. Entre nessa nova estação, irmão. Solte o seu passado e avance para uma estação frutífera que Deus tem para você. Solte as preocupações, solte as falas. Meu Deus do céu. Ei, olha para mim. A Bíblia fala que Ele te chama pelo teu nome. Ele está falando com você. Não é pelo muito trabalhar que você vai enriquecer. Não é dormindo tarde e acordando cedo que vai trazer riqueza. Muito pelo contrário, a Bíblia diz: é inútil acordar cedo, dormir tarde e comer do pão amargo do seu trabalho. Porque Deus dá aos seus enquanto descansam. Trabalhe. Trabalhe. Porque se quem não trabalha não come. Mas não está no teu esforço, não está nas tuas contas. A próxima etapa, essa próxima estação da sua vida, não cabe no teu conhecimento natural e não cabe no teu bolso. Vou repetir: a próxima fase da sua vida não cabe no teu conhecimento, na tua preparação, nos teus cursos e não cabe nas tuas posses, porque senão não precisaria de Deus. Tudo que Ele quer é que você se lance nos braços dEle confiando. Uma vez meu filho brincava em cima da mesa e pulava no meu colo, Daniel, quando ele era pequeno. E pulava e eu brincava, agarrava ele. Eu comecei a me distanciar e ele começou a pular. Teve um momento que Lucimar me chamou. E eu fiz o quê? Eu só vi aquele vulto pulando. E pelo reflexo eu agarrei, quase que ele está com a cara no chão. Ele era pequeno, devia ter 3 anos. E o Senhor falou: isso é fé de um filho que confia num pai. Ele não olhou, ele não tinha sequer consciência do que era olhar para o lado, do que era prestar atenção nele. Mas ele se lançou nos teus braços porque ele crê que você era poderosa, poderoso e forte para cuidar e ampará-lo. E eu te digo: por acaso o guarda de Israel se distrai ou dorme? Tem pessoas aqui, estou falando de pessoa jurídica, que está assim: vou expandir, não vou expandir. E se vier uma segunda onda? E se vier de novo? Você leu hoje? Ou a palavra não serve? O mundo vai estar em trevas, mas sobre você resplandecerá a luz. Se vier a segunda onda, se você é dizimista e ofertante, você vai surfar essa onda. Se você tem a palavra dentro e é generoso, todo mundo pode se afogar. Você não vai se afogar. Você vai andar por sobre as águas. Pessoa que tem CNPJ. Se o Senhor aprenda a olhar e a ouvir a voz do papai. Se o Senhor falar: dê o passo, amplie, cresça, amplie, cresça. Oh, aleluia. Deus tem um ritmo para você. Ele tem um ritmo para você. Ele tem um ritmo para você. Dança a tua colheita. O que você está precisando vai vir pela boca.
Agora! O que você está precisando? É emprego? Diga aí, emprego! Vem para mim! Agora! O que você está precisando? O que você deseja? Abra sua boca! Ele quer realizar os desejos do seu coração. Porque Ele é poderoso para cumprir infinitamente mais, muito além daquilo que você pede ou daquilo que você pensa. Existe uma unção hoje aqui, especificamente para te acelerar a vida, para te dar aumento e aceleração. Receba aí onde você está. Oh, aleluia! Não te apresses para sair da presença. Existe um nível de presença aqui que não vai ter na sua casa, porque existe a unção coletiva. Oh, aleluia! Receba instruções vindas do alto. Engraçado que está vindo muito CNPJ, pessoa jurídica. Vem nota de expansão, negócios fechados. Só que deixa eu falar uma coisa para vocês. Jesus, certa feita, ele percebe um espírito e ele fala: aí vem o Deus desse século, eu nada tenho com ele. O empresário do mundo só nega imposto, o cristão paga a César o que é de César. Senão não adianta nada do que a gente falou aqui. Não roube o governo. Não me venha com desculpas que o mundo dá. Que o leão da receita, ele é cruel. Você está querendo me dizer que o leão da tribo de Judá dorme? Aquele que te prometeu não é fiel para cumprir.
Aleluia. São avisos. Quer prosperar? Pague seus impostos. Se eu pagar, não sobra nada. Não vai sobrar, porque você já está dizendo que não sobra. Experimente o sobrenatural de Deus. Alguém faz alguma coisa com órgão público? Não precisa levantar a mão, que eu não quero te expor. Alguém trabalha com órgão público, licitação e contrato aqui? Não mude. Não mude. Presta atenção no que eu vou falar. Não dê um outro nome à propina. Não, mas foi o Thaleson que me apresentou essa empresa. Ah, foi o Hélio que me apresentou, eu vou dar para ele. O nome disso é propina, não é agrado. Eu vou orar. E é melhor que se arrependa e pare, se é que faz. Porque eu não quero coisa imunda no meu arraial. Eu vou atrair juízo. Porque a Bíblia diz que o juízo de Deus é bom para quem pratica o bem. Eu quero prosperar. Quem quer prosperar aqui? Vai, querida, eu te dou graças. Pai, eu clamo pelo teu juízo sobre esse lugar. Sobre esses que estão em casa e que com o coração reto querem prosperar e avançar. Julga o teu povo para que ele prospere. Tira do meio do teu povo aqueles que querem insistir no erro, em nome de Jesus. A Bíblia diz que o Senhor esmagaria a sabedoria do homem e manifestaria a tua sabedoria, em nome de Jesus. Porque o juízo é sem misericórdia para quem não usa de misericórdia e não cumpre a tua palavra. Mas a misericórdia triunfa sobre o juízo. Eu te agradeço, Pai, e eu libero uma palavra de prosperidade. Em nome de Jesus, quem crê diz amém. Diga assim: eu recebo. Em nome de Jesus. Eu quero saber se hoje tem alguém aqui que não tem uma aliança com o Eterno, que nunca confessou Jesus como o Senhor da sua vida e deseja fazer dele Senhor da sua vida e possa ter acesso a tudo que a gente disse hoje aqui. Tem alguém que quer receber Jesus como Senhor? Nunca recebeu? Se nunca recebeu, pode vir. Pode vir. Aleluia. Aleluia, noite de salvação. Quando se prega pelo Espírito, com interesse de coração, se fala as verdades bíblicas, o Espírito pode convencer. Amém. Qual o seu nome? Ruth Helena Gomes Comim. Ruth. Ruth Helena Gomes Comim. Nome bonito, Ruth Helena, que coisa linda. Eu vou te fazer duas perguntas. Vou atirar. Duas perguntas. A primeira: você crê que Deus ressuscitou Jesus dentre os mortos? Claro, creio, eu creio. Eu estou aqui para confessar diante dos homens. Isso. Porque diante de Deus eu já confessei. Então eu, Jesus, acredito. Segunda pergunta: Jesus é Senhor da sua vida? Sim. Aleluia. Então você confessou diante dos homens. Você como acaba Jesus de... é o meu único suficiente Salvador. Aleluia. Levanta suas mãos. Pai querido e amado, eu te dou graças pela tua filha. Eu declaro um novo tempo, uma nova estação sobre a vida dela. Graça, favor, bondade, uma aliança com superiores promessas. Eu libero sobre ela uma palavra de avanço, prosperidade, salvação, em nome de Jesus. Amém e amém. Ô glória. Qual é o seu nome, querido? Paulo Roberto. Paulo Roberto,
Você crê que Jesus foi ressuscitado dentre os mortos? Sim. Você crê que Ele é Senhor da sua vida? Sim. Então você acaba de ser salvo. Levanta suas mãos que eu quero orar por você. Pai querido e amado, eu te rendo graças pela vida de Paulo Roberto. Eu libero sobre ele a tua palavra que diz que mal nenhum sucederá, que ele prosperará e avançará. Haverá graça e favor e uma nova estação na vida dele. Uma estação que ele nunca presenciou e nunca sentiu. Eu declaro cheiro de prosperidade. Em nome de Jesus, amém e amém. Aleluia. Reconciliação, então. Você se alegra com isso, querido? Mais alguém quer fazer de Jesus Senhor? Se tem alguém em casa que nunca confessou Jesus como o Senhor da sua vida, faça agora, diga assim: Jesus, a partir de hoje tu és Senhor da minha vida. Se você fizer essa confissão, coloque no chat: eu recebi Jesus como Senhor. E alguém vai ligar para você, coloque o seu contato, para que você tenha acesso a essa igreja. Alguém aqui tem alguma dor, enfermidade? Pode ficar no seu lugar, só levanta a mão e eu vou orar. Tem alguém? Levanta a mão. 1, 2, 3. Coloque a mão no local. A Bíblia diz que tudo que você ligar na terra, liga no céu. Pai, em nome de Jesus, eu declaro, em nome de Jesus, cura se manifestando, espírito de vida, vivificando todos os órgãos, músculos, tendões, toda a enfermidade saindo no nome de Jesus. Tudo aquilo que impede, caia por terra agora. Quem crê diz amém. Aleluia. Tá tão bom. Eu declaro uma semana. Sabe o que é cheiro de chuva? Quando começa a pingar, sobe aquele cheiro de chuva na terra. Você vai sentir durante essa semana esse cheiro de chuva. Como foi dito hoje, o ano não acabou. Tem abundante chuva ainda para esse ano na sua vida. Receba, em nome de Jesus, seja abençoado na prática da palavra. Oito.
para todos que fizeram a inscrição. Próxima. Piquenique em família amanhã, 12 de outubro, 16 horas. Tenho três informações importantes aqui sobre esse evento, tá? O alimento tem que ser levado em vasilhas plásticas, não podem ser levado em vidro, amém? Máscara obrigatório. E se amanhecer chovendo, esse evento vai ser remarcado. Então amanhã, se estiver chovendo, o evento vai ser remarcado. Amém? Verbo da vida. Irmãos, sejam todos abençoados na prática da palavra. Tenham uma semana gloriosa. Estão vindo tempos de refrigério, de alegria e regozijo. Tempos de glória, de dupla honra. Estão chegando. Vamos dançar sobre a escassez. Chegou a hora, é a nossa vez. Vejo grandezas se aproximando. Estão chegando na minha casa, na minha vida, no meu trabalho, na minha família. Vejo milagres se aproximando. Estão chegando na minha casa, na minha vida, no meu trabalho, na minha família. Vejo milagres se aproximando. Estão chegando. Do tempo de abundância, mesmo que eu não sinta, eu já posso ver. Estão chegando.